Continuando nosso giro por Mato Grosso do Sul, vamos até Paranaíba, porque o volume de chuva registrado em 5 dias soma 32% do esperado para o mês em Paranaíba. O Alex Santos tem mais informações. E conforme dados do Cemtec, o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima e dos Recursos Hídricos de Mato Grosso do Sul, Paranaíba registrou nos 5 primeiros dias de 2023 um total de 63,6 milímetros de chuva, o equivalente a 21% do esperado para o mês, que é de 300 milímetros. Os dados foram coletados até às 8 da manhã da última quinta-feira. E conforme o IMET, o Instituto Nacional de Meteorologia, o volume de chuva após a medição do Cemtec foi de 24,2 milímetros. Na última sexta-feira, foi registrado até às 10 horas 3 milímetros, o que totaliza 92,4, com os dados totalizado aí chegando a 32% do esperado. De acordo com o Cemtec, isso ocorre por causa da atuação de uma massa de ar seco impulsionada por um sistema de alta pressão atmosférica pós-frontal, ou seja, após passagem da frente fria. Porém, pancadas de chuvas isoladas podem surgir nas regiões norte e nordeste devido à atuação da conhecida Zona de Convergência de Umidade do Atlântico Sul, a ISACAS.